Flávio Dino é recepcionado em Poção de Pedras. O governador chegou pontualmente às 11 horas, foi recepcionado por políticos da região e, em seguida, se deslocou até a frente do Palácio Municipal Gerson Sá, aonde fez o seu discurso e inaugurou obras do programa Mais Asfalto. O primeiro, prestar conta de tudo quanto feito, e o segundo, falar um pouco sobre o nosso plano. Eu deixo claro a vocês que todos os nossos compromissos com Poção de Pedra serão cumpridos. O nosso governo já acabou? Não. Nosso governo tem 4 anos. O nosso compromisso com o asfalto está sendo cumprido, o nosso compromisso da ambulância está sendo cumprido, da viatura está sendo cumprido, da polícia, do salário em dia. O compromisso do hospital vai ser cumprido. Quem morre de véspera é peru no tempo de Natal. Antes de nós chegarmos na próxima eleição, o hospital estará pronto e entregue ao povo de Poção de Pedras, como eu me comprometi. Vou falar para você, governador. É o meu sonho. É o sonho de Poção de Pedras, é a retomada da construção do nosso hospital municipal. Você já fez muita coisa com Poção de Pedras. Esse mais asfalto foi o bônus que você me deu. Ainda tem 5 quilômetros de mais asfalto, que vai ser o secretário Pedro Loureiro que vai assinar a caneta hoje para liberar para ver mais 5 quilômetros. Temos 1 milhão de emenda do deputado Fábio Macedo. Agora em outubro vou asfaltar a Água Branca. Vou entregar a Poção de Pedra à Água Branca. O pessoal gosta de aproveitar as ocasiões, né? Foi igual ontem. Poção de Pedras vai ter uma mobilização, manifestação. Eu disse, de quê, gente? De quê? Poção de Pedras só perde para o Estado. Pagamento em dias. Pago dentro do mês, viu, Renato Rocha? Dia 28 ao dia 30 do mês eu estou pagando. É professores, é administrativo, é tudo. Saúde é tudo. Pago dentro do mês. Então, para que a manifestação? Temos uma cidade hoje, Ana, que você conheceu antes, não dei a cara dela, né? Inclusive do prédio da prefeitura, governador. Depois de responder o principal anseio dos Poção Pedrense sobre a conclusão do hospital, o governador concede à nossa equipe de reportagem uma entrevista exclusiva, aonde ele parabeniza a Poção de Pedras por suas conquistas alcançadas. O governador ainda destaca o trabalho que o prefeito Júnior Cascaria vem desenvolvendo e transformando Poção de Pedras em uma cidade modelo. Governador, quando você chega numa cidade como Poção de Pedras, que hoje é uma cidade modelo, e é uma satisfação muito grande você ver o desempenho de um prefeito que tanto trabalha junto com seus deputados. Certamente, porque quando você diz com muita razão, quando você entra na cidade, você consegue notar a presença ou não do município. Neste caso, a gente fica alegre de poder investir aqui, como temos investido, milhões de reais aqui na cidade de Poção de Pedras, porque a gente reconhece no prefeito Júnior uma pessoa trabalhadora, que está disposta a aplicar bem os recursos que o município tem para fazer cada vez mais, para fazer cada vez melhor. Nós temos realizado vários sonhos aqui na cidade de Poção de Pedras, que nós entregamos ambulância nova, viatura nova, ônibus escolar novo, estamos fazendo pavimentação, fazendo o trecho da MA-012 até Barra do Corda, enfim, realizando muitos sonhos, tudo a seu tempo. O próximo sonho que foi anunciado aqui, que vai ser concretizado, é a conclusão desse hospital com recursos próprios, recursos do governo do estado, uma vez que atualmente o BNDES não se dispõe mais a financiar obras de 20 leitos, porque considera que é mais adequado financiar outras obras. É uma decisão que é parte de cima, não é uma decisão nossa, mas eu garanti hoje, e já havíamos feito a pedido do prefeito esse planejamento, da conclusão do hospital com recursos próprios, e ele vai funcionar em parceria com a prefeitura aqui de Poção de Pedras. Com certeza, para mim como gestor é um orgulho muito grande, E a fala dele em público, garantindo a retomada da construção do hospital, que é um sonho de todos os pós-pedrenses. E em Poção de Pedras, Júnior, dificilmente a gente vê um prefeito elogiar um governador
a nível de tantas obras que já tem mandado para a Poção de Pedras? Bom, agradeci ele em público, agradeço de novo, porque Poção de Pedras está de parabéns. Nossa cidade recepcionou muito bem o nosso governador, né? O prefeito honra os compromissos. Pago a folha de pagamento dos funcionários do público dentro do mês. Nessa ocasião, só o Poção de Pedra e o Estado do Maranhão que está conseguindo honrar os seus compromissos em dias. Então, o Poção está de parabéns, nossa população, enfim, nosso governador, e com certeza, dias melhores virão para o Poção de Pedra. O município só tem a ganhar com isso, porque é a saúde em primeiro lugar. E como ele bem explicou, não foi iniciado antes por problema burocrático, problemas que a União não financiava, mas com recurso próprio agora do Estado, ele vai dar continuidade a essa grande obra, que foi uma promessa de nosso plano de governo em 2012, que seria esse hospital. E agora, como vocês presenciaram há pouco tempo, o governador vai retomar essa obra, que vai beneficiar todo o nosso município de São Paulo.